E aí, pessoal! Vambora, vambora, vambora para cima! Vambora, vambora pra cima, meus amigos! Sejam todos bem-vindos a este... Tiro final pra Polícia Militar do Distrito Federal! Vambora pra cima aí! Hoje eu tô de azul aí com a camisa do Gran polícia Vambora, vambora, vambora pra cima! Afinal de contas, ó... Nós temos que ir junto porque nós queremos que você, o quê? Seja aprovado, não é verdade? O Richard tá está sacaneando aí, hein? Ó, ó, sentadão, sentadão. Vambora, meus queridos. Espero que todos vocês estejam super bens aí para a pra gente, pra gente começar. Ó, começar. Vamos juntos. Ó, o Rafael já está falando aí, ó. Quem está o comandante e quem arquiva é... O juiz é editou, meus queridos. Vambora, hein? O Thiago Santos tá perguntando aqui: o senhor já foi comandante geral? Não, pô, sou tenente-coronel ainda, hein? Vambora, hein? Vambora, vambora para cima. Oh, e é engraçado que o Iacolu faz essas brincadeiras aí e pensa que todo mundo acha engraçado. <laughs> Vamos para cima, hein? Não tem nada de graça. graça. Engraçado é ele, né? Vambora, vambora para cima. Vambora aí, Tiara, Iara, Túlio, Caio, ó, João Marcelo, sejam Todos, sejam todos bem-vindos aí, ó. Boa, professor. Tem uma farda e uma PT me esperando. Será, Fábio? Será? Vai ter uma, vai ter uma farda. Ela tá esperando. quero saber se você efetivamente quer, hein? Quer estar tá dentro dessa farda, hein? Vambora, hein, Pedro Ribeiro? Vambora para cima. Vambora, olha aí, ó. Espero que todos vocês estejam aí nessa gana, nessa vontade. É, muitos de vocês, atentos a isso, hein? Muitos de vocês, passando só para dar um oi, sentindo falta das nossas aulas de Lindpe, mas nós temos aí, a gente passou para vocês, beleza? É, prestem atenção numa situação aí, hein? Prestem atenção num ponto muito crucial para vocês aí. É... Eu não sei o que vocês precisam para que a gente possa, o que Possa chegar juntos. Chegar juntos aonde? Chegar juntos nessa prova. Faltam 17 dias. 17 dias. Agora é a hora de você assistir todos os tiros finais. Assistir também. a Daqui duas semanas nós temos a semana decisiva. E depois do Grandicas. Hein? Eu acho que nós estamos já batemos 3 mil 3 mil do Grandicas, vale a pena você participar, beleza? Aí o Ibson tá falando assim: essa reta final bate o desespero. O Ibson, todo mundo tá assim, ansioso. Calma, relaxa que, que vai dar certo, beleza? Calma e relaxa que vai dar certo. Liberalista está falando, número de inscritos aqui do esperado. Verdade em 35 mil é a sua hora. A hora de você conseguir. Mas sempre com a cabeça no lugar, beleza? Cabeça no lugar voltado para que para que a gente possa conseguir atingir o nosso objetivo. Calma, vai dar certo, meus queridos, vai dar certo. Peguem os nossos simulados aí, tanto de LODF, lei de licitação, legislação específica, os 20 de direito militar para te ajudar. Nada, Joyce, vai dar certo aí a Joyce está falando aqui, o Anderson Lima. E eu vou fazer uma live depois, eu acho que semana que vem, a respeito de nota de corte. Nós fizemos uma uma análise em relação a tudo e vamos passar para vocês algo bem legal, tá bom? algo algo bem legal acerca disso. Para que Para ajudar vocês. O fato é esse. Mais ou menos uma nota de corte colocando acima de tudo, é, colocando para vocês o que a gente pode passar um pouco mais, beleza? Para vocês. Acredita nessa hipótese de quem fizer o mínimo passa? Não, Grazi, tem que fazer legal, hein? Tem que fazer legal. Não vai nessa, não. O mínimo, e eu digo para você por quê? Eu provo por A mais B. Atentos a isso, hein? Olha só, na semana, no concurso passado, atentos, atentos. No concurso passado, atentos a isso, o que o homem, o último homem até a redação corrigida foi 42 de 60 e a mulher 49. Beleza? Um salve aí para Manaus, um salve aí para Blumenau que eu vi aí. Professor, esse ano ainda sai o concurso para oficial? Nós estamos aguardando a, a corporação está junto à Secretaria de Planejamento conseguindo autorização, a qualquer momento sai. Beleza? Qualquer momento sai. Nós vamos fazer isso, tá? Nós vamos fazer isso, a questão relacionada com a nota de corte e vamos explicar para vocês. Lembrando que vocês não podem zerar duas disciplinas, na verdade, vocês já sabem disso: português e legislação específica da legislação específica da, da PMDF. Marabá, seja bem-vindo, só a Nata aí, hein? Olha só que legal. Vambora, vamos pra cima. Outra coisa, toda vez façam simulados, façam simulados. E toda vez que você fizer um simulado, refaça ele depois com gabarito para saber, para não errar mais, beleza? Para não errar mais. Beleza? Estamos com 366 aqui, hein? 366. 366. Interessante isso. Era para a gente estar tá mais... Assim. Vamos embora? Vamos começar? Vamos embora? Todas as praças podem fazer o concurso profissional combatente, correto? Pode. Afinal de contas, não precisa ter o quê? Não precisa o limite etário. Não precisa ter 30 anos. Beleza? Ainda tem que tirar 10 na redação. Tem que tirar 10 na redação. Se não tirar 10, já era. É variando entre 70 e 75%. Tá bom, Alex. Tá legal, tá legal, tá legal. Vambora. É, vou gabaritar a tua matéria. Não, aqui é pra gente. O nosso objetivo, se você assistiu, o, o, o nosso curso regular é para gabaritar penal e processo penal militar. Faltam só duas semanas para me tornar membro. Ah, yes, é isso mesmo, Matheus. Vambora, vamos para cima, gente! Vamos pra cima, vamos embora pra cima. O Gleits está me perguntando assim: será que as mil vagas a mais vai sair? Vai, você vai ter que entender, o oh que ela vai sair, não precisou no concurso passado de ter autorização para chamar a mais. Então não fique pensando nessa nessa situação, não, tá bom? Porque ela vai ser chamada por si só, porque vão ser 5.200, atentos! 5.220 redações a serem corrigidas. Depois disso, vai ser chamado. O oficial de saúde tem limite para quem já é soldado? Não, não tem limite não. Beleza? Vamos embora? Bora para cima? Vamos começar? Pois bem, o que, que eu quero falar com vocês hoje? Eu poderia ter pego várias e várias provas aí. Mas eu quis fazer do show hoje, para mostrar para você. E aí, o que, que eu quero? Eu sempre vou fazer de um item, de um assunto, falar o que a OCP pode cobrar além dele. Tranquilo, é isso que eu quero que eu quero estabelecer com vocês. Atentos a isso. Agora é a hora da gente refinar o conhecimento, beleza? Refinar o conhecimento. E eu estou extremamente o okay, ó? Motivado para a gente ficar nesses últimos dias, beleza? Nesses últimos dias para a gente ir com a maior vontade de vencer. Esse é o ponto. E eu digo para vocês, não tem nenhum professor que fez mais do que eu fiz esse ano aqui para vocês, hein? Eu quis me dedicar 100% para esse concurso, tanto do, de vocês como do Choen. E eu penso que eu tenho cumprido essa tarefa, não é verdade? Tenho ou não tenho? Coloca aí para mim se você concorda em que eu tenho me esforçado para ajudar vocês. Coloca isso aí para mim. Espero que vocês tenham percebido isso, e isso que é importante. Beleza? Vamos embora? Bora começar? Presta atenção aí, toca comigo, vamos embora para cima. Mas não adianta nada eu ajudar vocês se vocês não fizerem por onde. Beleza? Se vocês não fizerem por onde. O fato é, eu quero ajudar vocês e eu espero que vocês o quê? Que vocês Cumpram a sua a tarefa de vocês. E outra coisa que é muito importante, hein? Não cobrei nada a mais, hein? Não cobrei nada a mais. Nada, nada a mais. Não é verdade? Nada a mais. Para dizer isso, nada disso. Eu quis colocar na minha cabeça para ajudar vocês. E como eu poderia fazer? Ajudar vocês nessa situação aqui. Tranquilo? Para ajudar vocês é o que? A fazer algo. Porque sei que na hora pode acontecer o que Você estarem na pindaíba. Então eu vou ajudar vocês também nesse sentido. 0,800. 0800 e faço com o maior prazer, tá bom? Faço com o maior prazer. Eu, eu, eu queria muito que vocês percebessem isso. O jeito que eu converso com vocês. Beleza? Vamos para cima? Vamos embora? Chegamos aos 400, hein? 400 pessoas estão com a gente aí. Sempre é um grande prazer estar com vocês todos. Vamos embora? Olha pra tela aí. Vamos começar. Olha aí, olha a tela, olha pra tela. Então tá, presta atenção aqui, nós estamos aqui no tiro final há duas semanas, 17 dias da prova. E aí você vai ver, ó, tiro final CFP-PMDF 2023. Ó, agora é a hora. Banca OCP. Hoje eu venho com direito penal e processo penal militar. Beleza? Tranquilos? Então tá, ó, tá aqui, ó, tá aqui no meu Instagram aqui, porque o Matheus está perguntando assim: onde estão as resoluções dos simulados? Olha para mim aqui. Todas. Atentos, atentos. Está todas, no meu canal lá do, do, do YouTube. E toda semana eu tenho disponibilizado duas provas. O quê? Duas provas comentadas. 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 Beleza? Tranquilo? Então vamos embora. Vamos para cima, presta atenção, olha só, tiramos aqui as questões da banca, da prova da, do Shoei PMDF, que foi aplicada dia 16, 16 do 4. Essa prova é uma prova tipo 2, tá bom? Olha para mim aqui, prestem atenção num ponto aqui. É, muitos alunos estão perguntando, olha só, a prova do, do do CFP vai ser no nível do Shoei? Eu penso que vai ser um pouco mais difícil, tá bom? Penso que vai ser um pouco mais difícil, mas vou fazer as questões te mostrando aonde que eles podem cobrar mais, tá bom? Onde eles podem te sacanear, beleza? bele. Vamos para cima. Olha a tela. Vamos comigo. Primeira questão tá na tela. Eu vou ficar dois minutinhos para você fazer. Um, dois, três. Vou me calar agora. Então vamos embora. Presta atenção aqui num ponto. Desse daqui que a gente vai fazer, a gente vai te explicar alguns itens. Vamos fazer comigo. Olha para a tela aí. Vai. Olha lá, primeiro, ó, em conformidade com o Código Penal Militar, assinale a alternativa correta. Sempre marque isso para você não esquecer. Há crime quando a gente pratica o fato em legítima defesa? Aí você tem que entender o seguinte, ó, o que diz o artigo 42, ó não há crime quando o agente pratica o fato, ou seja, o crime militar é fato típico que é antijurídico. Já que exclui a ilicitude, não há crime, só tem fato típico. Quando em estado de necessidade e legítima defesa, ó, em estrito cumprimento do dever legal, tem uma lei na qual tem um dever que eu estou cumprindo rigorosamente. Tem um direito que eu estou exercendo regularmente, ou eu estou atuando legítimo em defesa, ou estado de necessidade. Não se esqueçam, atentos, atentos, atentos! Não se esqueçam do parágrafo único, que é a famosa excludente do comandante. Excludente nominada, estado de necessidade do comandante. Beleza? Não há crime quando o comandante. De navio ou praça, na iminência de perigo, ou grave e umidade, com os subalternos por meios violentos, para evitar salvar, evitar o desânimo, a desordem, rendição, saque, etc. Então, aqui está falando aqui: ó, não há, há crime. Não, falso, não há crime. O comportamento criminoso é impunível quando o crime não se consuma por circunstâncias alheias à tua vontade. Olha para mim aqui, preste atenção nesse ponto. No... Atentos a isso, anota isso, presta atenção aqui. Quando eu inicio os atos executórios e não consumo por atos alheios à minha vontade, tentativa. Eu posso continuar, mas não quero desistência voluntária. Termino todos os atos, mas não, atentos, mas o crime não se consuma por envidar fatos para não consumar, arrependimento eficaz. Os três têm no Código Penal Militar. Tentativa, desistência voluntária, arrependimento eficaz. Arrependimento eficaz e tentativa responde pelos atos praticados. Agora, olha para a tela. Aí você vai lembrar o quê? Você vai lembrar o seguinte: ó, que o crime. Tentado, ó, inicia a execução e não se consuma por circunstâncias alheias à vontade. Preste atenção! Na tentativa no CPM é diferente. Olha para mim, no Código Penal comum, teoria é, é a tentativa é o que? Causa de redução obrigatória de pena. No Código Penal Militar, não. No Código Penal Militar, olha a tela aí. A regra, a regra é o que? Diminuir de um a dois terços. Todavia, em caso de excepcional gravidade, opa, em caso de excepcional gravidade, pode se aplicar o crime tentado, a pena do crime consumado. Fechou? Olha para mim também. Atentos, o arrependimento posterior que tem no Código Penal Comum. Não tem no Código Penal Militar na parte geral. Pode ter especificamente em alguns crimes. Pode ter, como é o caso do peculato culposo, mas é específico. Aqui não. Tentativa, desistência voluntária, arrependimento eficaz, vale para todos os crimes. Arrependimento posterior não tem na parte geral do Código Penal Militar. Fechou! Beleza? Tranquilos? É isso? Vamos então para o próximo item. Essa é a revisão que eu quero: pegar de um item, abrir para vocês não perderem, porque vai que ele cobra em vez de tentativa, desistência voluntária, arrependimento eficaz. Beleza? Volta comigo, volta para a tela. Olha a letra C. Letra C está nos colocando assim: considera-se praticado o crime no momento do, do resultado, ainda que outro seja o da ação ou missão. O que, que você tem que lembrar, meu querido? Você tem que lembrar do famoso ó luata. Ó, o lugar para os crimes mediante ação adotou a ubiquidade, e o lugar para os crimes omissivos adotou a atividade. Agora, tentativa: tentativa, atividade. Lugar é tempo da ação ou. Omissão. E aqui tá falando o que? Momento do resultado. É falso. Beleza? Olha para mim, Luata. Igual a Grazi falou. Não esqueça disso. Vai cair na sua prova. Aça, essa assa. O que vier, a gente traça. Assa, assa. Então, se cair, ó tomara que caia. Bora, bora, bora. Olha lá, olha, olha lá, olha lá, olha lá. Vai. Vamos para a letra D. A pena é atenuada com relação ao agente que executa o crime ou nele participe mediante paga ou promessa de recompensa. Meus queridos, olha para mim aqui. Concurso de crimes no Código Penal Militar adotou igualmente ao Código Penal como uma teoria monista ou ou unitária. Todos em concurso respondem pelo mesmo crime, de acordo com a sua Culpabilidade, por isso que é teoria monista temperada. E aí é o ponto, hein? Preste atenção aqui no ponto. Olha só, olha só. Vejam vocês que você tem que ficar ligado no raciocínio lógico-jurídico. Se eu participo porque alguém me pagou, ou então porque alguém me prometeu, a minha pena não vai ser atenuada, a minha pena vai ser o que? Agravada. Não é verdade? Olha para a tela. Onde é que está isso, professor? Aqui, ó. A pena é agravada quando. Artigo 53, parágrafo 2 ó Quem promove e organiza a cooperação, quem coage outra na execução material do crime, quem instiga ou determina cometer, ó. Ou executa o crime ou ele participe, mediante. Paga ou promessa de recompensa. Atentos a isso, ela é agravada. E aqui está falando o quê? Ó, ó. Aqui está falando o quê, meus queridos? Ela é atenuada. Porra, fala sério. Fala sério. Mas não se esqueçam desses quatro, tá? Não se esqueça desses quatro aqui. Agora vamos pro próximo, ó. É. é... Agora vamos lá. Aí fica só atento a esse daqui, ó. A única vez que a pena é atenuada é em relação ao de só menos importância, beleza? Só menos importância. Fica ligado nesse ponto. Agora vamos para lá. Vem para cá, vem. Vem. Por último, por último. Olha o que diz a letra E. É punível quem comete o crime em estrita obediência à ordem direta de superior hierárquico em matéria de serviço. Se a ordem do superior tem por objeto a prática de ato, olha lá, olha lá. Manifestamente criminoso. Olha para mim. Se eu chego e falo assim, soldado, mate fulano de tal. Claro que o soldado tem que responder. Afinal de contas, o que, que acontece? O quê? Ele vai responder porque ele falou algo que não poderia, ele fez algo que ele sabia que era crime. Onde que está isso, professor? Olha para a tela. Ó, ó, tá aqui, ó. Não é culpado quem, sob coação irresistível, ou lhe suprima a faculdade de agir segundo a própria vontade, ó, em estrita obediência, a ordem em matéria de serviço. Agora, olha lá, ó. Responde pelo crime o autor da ordem. Agora lá, se a ordem tem ó ato manifestamente criminoso ou a excesso, olha aqui, olha aqui, olha aqui, é punível também o inferior. Beleza? Então feitas essas considerações, você tinha que marcar o que era o que era letra E. Beleza? Olha para mim. Eu não estou muito preocupado. Atentos, atentos, atentos. Eu não estou muito preocupado aqui com o gabarito. Eu estou preocupado. Lógico, você tem que acertar. Mas eu estou preocupado também com o quê? Com você pegar todos os institutos que nós estamos trabalhando. Beleza? Vambora? Vamos embora? Vamos para cima. Cadê a chuva de likes aí, hein? Quero ver a chuva de likes. Até porque nós estamos quase chegando nos 500. Será que a gente chega nos 500? Vamos embora? Vamos para cima. Eu já falei na mentoria, hein? O meu objetivo nesse concurso é aprovar os 300, hein, 300. E depois nós vamos acabar e vamos direto para que é, é, mentoria do CFO PMDF, porque a gente tem que estudar com antecedência. Ou quem quiser, vale muito a pena, já que você já está no gás, fazer a gente de custódia, porque o diretor geral já falou o quê? O diretor geral já falou que vai sair em menos de 90 dias esse concurso. Já estamos engatado, nós já vamos para cima. Beleza? Tranquilo? E PRF saiu ontem, né? Vamos embora pra cima. Olha pra tela aí, vai. Então vamos embora, bora fazer o próximo, vou ficar na minha. Um, dois, três valendo! E aí? Uhum. Vamos prestar atenção. Aqui, não, mas veja, Gessione, Você vai analisar o seguinte: essa questão ela foi fácil, mas ela pode ser cobrada de outro jeito. Caiu aqui, é crime contra a pessoa. Só que aí você tem que analisar, e é por isso que eu quero fazer junto com você. Olha para a tela aí, vai. Vamos lá. São exemplos de crimes contra a pessoa. É importante mencionar, toca pra mim aqui, que lá eles não fazem distinção crime contra a vida, não tem essa questão no Código Penal Militar. E aí você tem que ficar ligado. Genocídio é o que? Crime contra a pessoa, beleza? Ele não é crime contra a vida, mas é crime contra a pessoa. Lembrando que crime doloso contra a vida é o que? Homicídio, aborto, induzimento a suicídio e infanticídio. Beleza? Não podemos esquecer disso. Olha para a tela aí, vai. Fica ligado aqui. O que você tem que lembrar? Eu quero colocar para você o seguinte: olha só. Eu tenho os crimes contra a pessoa, crime contra o patrimônio e crime contra a administração militar. Vou colocar aqui alguns para você não esquecer. Quer ver? Homicídio, crime contra a pessoa. Claro. Genocídio, crime contra a pessoa. É Aqui, ó. Provocação direta e auxílio ao suicídio: crime contra a pessoa estupro, atentado violento a pudor, violação de recato, ato obsceno, tudo o que tudo é crime que contra a pessoa, crime contra o patrimônio. Você já sabe a maioria, mas presta atenção, olha para mim aqui. No Código Penal Militar tem furto de uso, diferentemente do Código Penal Comum. Olha para a tela, furto de uso. Outro, crime de chantagem. Fica ligado, beleza? E os outros têm também. Tem no Código Penal Comum, né? Roubo, latrocínio, extorsão, extorsão mediante sequestro, apropriação e débito, etc. Agora, professor, e os crimes contra a administração militar? Olha aqui, ó. Desacato superior. De, aí, quando eu falo desacato, aí você vai lembrar de todos os desacatos: desacato superior desacato a militar, desacato a funcionário e desacato, desacato, só desacato no Código Penal. Atentos, no Código Penal Militar é contra a autoridade judiciária militar. Se liga nisso, hein? Se liga nisso. Fiz até uma gravação de uma aula daquelas lá que, tá, que vai estar tá no, no meu Rios. Outro, olha lá, olha para a tela aí, vai. Peculato, ó. Ingresso clandestino, crime contra a administração, concursão, crime de desvio. Corrupção passiva e ativa, todos de falsidade, prevaricação, denunciação caluniosa, eu tenho crime de coação, comunicação falso de crime. Esses crimes são crimes, o quê? Crimes contra a administração militar. Vai que cai, que cai uma dessas. Olha a pergunta chave aí do Tiago Santos: Entra infanticídio? Alô, alô? No, na parte especial do Código Penal Militar, não tem infanticídio nem aborto pode ser crime militar extravagante mas na parte especial não tem o que o crime de infanticídio olha só tem estupro e atentado e violento a pudor né olha lá olha lá olha lá olha para a tela aí olha para a tela aí você percebeu ó estupro e atentado violento a pudor olha para mim diferentemente do código penal o que comum que foi juntado nos dois crimes que ficou só estupro beleza tranquilos ah, então fica ligado nesse ponto. Vem para cima, olha os outros, ó. Oh, eu quero que você lembre o seguinte. Olha para mim aqui. Presta atenção, presta atenção aqui. É... Mas o oh, Mateus Lisboa, você fica ligado no ponto que eu falei. Existem os crimes dolosos contra a vida que são quatro. Desses quatro crimes dolosos contra a vida, apenas dois têm no Código Penal Militar na parte especial. Beleza? Fique ligado nisso. Feminicídio não tem, não tem no Código Penal Militar. Feminicídio, tá bom? Without, quais são os artigos, professor? Aí você vai ver que lá, a partir do 205, o homicídio, beleza? Aí você vai pegando. Agora presta atenção, presta atenção, olha pra tela aí. Pode cair um crime contra a autoridade, é o disciplina militar. Aí você tem que lembrar, ó, ó, ó. Genocídio tem no Código Penal Militar. Tem no Código Penal Militar. Agora presta atenção. Motim revolta, as violências, ó, os desrespeitos, os usos de uniforme diferente, ó, o crime de amotinamento, toda a questão relacionada à prisão militar é relacionado com que? Crimes contra a autoridade ou disciplina militar. E contra o dever, qual que eu tenho que lembrar, professor? Insubmissão, deserção contra o dever ou serviço militar, abandono de posto, embriaguez e serviço. Todos esses crimes de omissão, tem omissão de eficiência, omissão de, do dano, todos esses omissão é crimes contra o dever. Olha para mim, vejam vocês que eu estou deixando, porque vai que cai ao invés de crime contra a pessoa, cai um crime contra a autoridade militar ou contra o serviço. Por isso que eu deixei aqui estampado para vocês. Olha aí, coloca na tela aí. Só para vocês ficarem ligados nesse ponto. Vamos lá. Aqui você tinha que ver, olha só, qual deles não é homicídio, é lesão corporal, maus-tratos, constrangimento. Qual não é? Desacato. Porque desacato é o que Crime militar contra a administração militar. Inclusive isso aqui, ó, artigo 298. Beleza? Tranquilos? Tranquilos? feito isso letra A vamos pro próximo vamos olha para mim vamos embora! vamos tá tudo bem tá tudo certo aí tá tudo certo um dois três valendo Vai! Meus queridos, a ação penal militar. Eu sei que tinha, um, tinha uma pergunta lá acerca de estelionato. Mudou no Código Penal Comum e no Código Penal Militar? Não mudou. Regra: ação penal militar pública incondicionada. A maioria maciça dos crimes militares. O Ministério Público tem o dever de agir incondicionalmente, sem qualquer tipo de condição, ele deve oferecer a denúncia. Fechou? Outra, prestem atenção. Agora, exceção 136141, crimes militares contra a segurança externa, precisa de requisição. Beleza? E quando o Ministério Público Militar não age, cabe a queixa crime. Isso que você tem que levar para a prova. Beleza? Olha para a tela. Passamos juntos. Edson, com, com I ainda, hein, ó, Soldado da Polícia Militar está respondendo a ação penal pública instaurada mediante denúncia pelo crime militar de condescendência criminosa. Uma vez citado, apresentou defesa escrita, arguindo que a de denúncia não indicou o tempo e o lugar do suposto crime, dentre outras teses defensivas neste contexto, assinar a alternativa correta de acordo com o Código de Processo Penal Militar. Olha para mim, de, denúncia, peça formal de acusação. Quais são os elementos que ela tem? Olha para a tela aí, vai. Ó, você tem que lembrar o seguinte, ó. A denúncia conterá a peça formal de acusação. Aí tá aqui, ó. A designação do juiz, que não é o conselho, é o juiz auditor. Ó, olha a letra C aqui, ó. O tempo do lugar do crime e atentos em a classificação do crime essa daqui não tem no código de processo penal comum agora presta atenção rol de testemunhas não superior a seis porque lembrando que deserção em submissão não superior a três beleza fora isso você tem que saber que o rol de testemunhas poderá ser dispensado se o MP tiver prova documental suficiente. Ok? Beleza? Então tá. Agora presta atenção. Olha só. Aí vamos lá. A citação de Edson marcou o início do processo. Vejam, não a citação, mas o que? O recebimento da denúncia. A ação penal contra a Edson deveria ter sido promovida mediante queixa crime, em razão do pequeno potencial. Ah! Não! Mediante denúncia. No caso de Edson, é facultativa a indicação? Falso. Ela é obrigatória. Olha lá, no atual momento do processo, o MP não pode desistir. Onde que está isso, professor? Está aqui, ó. ó. Quer ver? Você vai ver aqui, ó. Primeiro, ela não será recebida se não tiver, se já tiver extinta a punibilidade, se for incompetente o juiz ou ilegítimo o acusador, se o fato não constituir crime militar ou se não tiver os requisitos. Atentos que se não tiver os requisitos, apenas esse será dado um prazo de três dias. Será dado um prazo de três dias. Agora, olha só, ó, presta atenção aqui, ó. Ó, ó, Olha aqui onde é que tá aqui, ó. Apresentada a denúncia, o Ministério Público não poderá, não poderá desistir. E aqui está falando o quê? Ó, apresentar, ó, no momento atual não pode desistir, verdade. Professor, e a letra é? compete à polícia judiciária militar receber ou não a denúncia? Não. Denúncia é privativa de quem? Do Ministério Público. Tem nada a ver, por isso que é falso. Logo, aqui, ó, letra D. Letra D. Feitas essas considerações, está na tela. Um, dois, três. Valendo! Pelo que você tem que ficar sabendo, vejam, aqui eu não estou preocupado com a questão, eu estou preocupado em dar o maior número de sustentação para você, né? Então olha só, olha para a tela aí, vai. Olha lá, olha lá, ó. Sobre o inquérito policial militar, assinale a alternativa correta de acordo com o Código de Processo Penal Militar. O inquérito policial militar é iniciado mediante boletim de ocorrência? E aí você vai ver o seguinte, ó. O inquérito policial militar. Você vai ver que ele não é iniciado com boletim de ocorrência. Falso. Letra B. Serve para reunir as provas necessárias para a condenação. Olha o que diz. O inquérito serve elementos necessários. Olha aqui. Ó, para propositura da ação penal. Ou seja, para se ter um processo. E só no final do processo, ou a pessoa vai ser condenada ou vai ser absolvida. E aqui tá falando o quê? Tá falando que serve para reunir para, não, falso. Letra C. É sigiloso sendo vedado que nele tome cuidado iniciado. Ah! Olha onde é que tá isso, gente? Olha aqui, ó, ó. Ele é sigiloso, mas seu encarregado pode permitir que dele tome conhecimento quem? o seu advogado. Então esse item é falso. Agora olha lá o seu encerramento dispensa minucioso relatório. Queria passar para vocês. Olha lá ó. olha só o inquérito será encerrado será com um minucioso relatório. Olha lá no caso de ter sido delegada atribuição o seu encarregado enval... enviá-lo a, a autoridade que recebeu a delegação, para que homologue ou não. Beleza? Discordando da solução, aí ele vai o quê? Avocar. Olha para mim aqui. Eu, um comandante de unidade, delego para o meu tenente. Meu tenente fez, manda para mim fala que ele tem que ser absolvido Eu falo, ô, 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 negativo, não tem que ser arquivado assim inquérito, não. Eu penso que tem elementos probatórios porque que ele cometeu o um crime. Aí o que, que eu faço? Esse é o relatório falando que ele tem que ser o quê? Que tem que ser arquivado. Daí eu discordo e avoco para mim que eu deleguei para o meu tenente, aí agora eu resolvo e falo, negativo. Vai ter e mando, faço uma solução, homologo é, avocando a decisão, falando discordo do encarregado. A crime militar, tal, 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 ao juiz auditor. O juiz auditor vai mandar para o Ministério Público, o Ministério Público vai ver se é o caso ou não de oferecer denúncia. Ponto! Mas o que, que você tem que entender? Termina com um relatório. Fechou? Daquele que fez. A autoridade pega, concorda ou discorda, aí você vai ver se concorda, homologa. Se discorda, avoga e faz uma solução. Beleza? Toca para tela. E aí. Olha só o último fala assim, pode ser dispensado quando o fato e sua autoria já estiverem esclarecidos com documentos ou outras provas materiais. E aí você vai ver, ó, poderá ser dispensado sem prejuízo quando o fato da prova já estiver estabelecido. Vai que cai esse aqui, ó! Nos crimes contra a honra quando decorrerem de escrito ou publicação cujo o autor esteja identificado. Ou... Esse daqui, ó, nos crimes contra. Atentos, ó. Desacato à autoridade judiciária militar ou, desac... ou desobediência à ordem de autoridade judiciária militar. Se não precisa de inquérito. Beleza? Tranquilo? Atentos a isso. Então aqui você tinha que marcar qual? Letra E. Letra E. Se liga nesse artigo aqui. Ok? Beleza? Letra E. Pessoal, tá tudo bem aí? Olha pra mim aqui. Tá tudo bem? Tá tudo bem? Tudo certo? Tudo certo? Tudo certo? Fica ligado nesse ponto, hein? Fica ligado nesse ponto, hein? Olha lá, ó. Terá alguma lista de presença na hora de entrada? Claro que vai ter, vai ter, Ramon. Vai ter. O Grandicas vai ter. Beleza? Tranquilos? Podemos continuar? Podemos continuar? Espero que você esteja gostando aí da nossa revisão, porque aqui é um tiro final pra gente estar junto, hein? IPM tem as mesmas características do inquérito policial? A grosso modo, sim. Afinal de contas. O inquérito policial e o inquérito policial militar visa apurar a materialidade e a autoria do crime. Um crime militar é outro crime comum. Beleza? Agora o que você vai ver? Você pode ter diferença em relação ao prazo na qual já foi dito. Beleza? Vamos embora? Um, dois, três, olha o próximo aí! Vamos! Eu já falei para você e vou repetir. Vai cair penas na sua prova. Toda prova de direito penal militar cai penas. Então você tem que lembrar de sete principais, oito acessórias e não tem pena. Não tem pena no Código Penal Militar. Pena de multa no Código Penal Militar. Ó, na era falou uma coisa certa. Olha aí, ó, galera, 301 likes e tem 488 Cacete! Não, então dá uns likes aí primeiro que eu vou até tomar uma água depois dessa. Não vou nem falar nada com vocês. Bora! Bora lá. Então presta atenção, presta atenção. Eu também penso que você vai ver que vai ser a matéria, vai ser mesmo, hein? Olha lá, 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 lá. vai ser igual à prova da PMGO, vai ser top. Agora vamos, presta atenção aí. Sete são principais, oito são acessórios. Você tem que saber as sete principais e as oito é acessórios. Olha a tela aí, vai. De acordo, são exemplos de uma pena principal e de uma pena acessória. Vamos lá. Pena principal. Morte, reclusão, detenção, prisão, impedimento. Suspensão do exercício do posto de graduação, cálculo, função e pena de reforma. Impedimento e detenção são penas principais. Essa não. Exclusão das suas Armadas é o que? Pena principal e não acessório. Então, falso também. Aqui, ó. Trocou. Aqui, reclusão, tá aqui. E perda do posto de patente é essa. Indignidade para o impedimento. Aqui é PA e aqui é PP. Mas aqui está pedindo PP e PA. Então, falso. Reforma. Reforma é principal. Suspensão do exercício é o quê? Principal também. Então, falso. Você tinha que marcar, era a letra C. Olha aí, SDPM ri. SDPM ri. SDPM Olha para mim aqui, SDPM ri. SDPM ri. Aí o outro que gosta aí, ó. Morei de SUS Reforma Prisão. Eu, só, eu gosto mais do SDPM ri. SDPM ri. ri. SDPM ri. É melhor. É melhor. Vamos pra cima, vambora, bora. bora Presta atenção onde é que tá aí. Onde é que tá isso? Olha pra tela, vai. Ó. No artigo 55 e no artigo 98. Temos que saber todas. Temos que saber todas. Todas. Letra C que você tinha que marcar. Vamos para a próxima? Um, dois, três. Valendo! a ah! sdpm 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 não podemos errar isso aí né beleza vamos para o próximo presta atenção aí hein? não esqueça hein? nós eu vou eu vou fechar o Grandicas, gente já vou dizer para vocês hein eu vou fechar vai ser a última matéria porque eu tenho uma surpresaça para vocês afinal de contas a gente iniciou a preparação e vai fechar a preparação com vocês quem tiver. mas eu vou no início, tá? No início eu estarei com vocês lá no Grandicas Dicas para receber vocês e depois volto para terminar o Grandicas, Dicas, hein? Vambora, vamos embora. Vamos para cima. Presta atenção num ponto, presta atenção nessa situação aí, ó. É, tem doa, tem dois artigos, dois dispositivos do Código Penal Militar que cai muito e muita gente erra. Quer ver? Olha para a tela aí, vai. O que, que eu preciso que você vai ter? Vai ter camisa, eu penso que claro que vai ter camisa, hein? Aí você tem que lembrar dessa daqui. Olha só, ó. Primeiramente, olha para mim. No código pe... Olha para mim. Olha para mim. No código penal militar, diferentemente do código penal comum, a extraterritorialidade também é regra. Aplica a lei penal militar se o crime ocorrer dentro ou fora do Brasil. Fechou? Então vamos para cima. Olha para lá. Vai, vai. Aí você tem que lembrar o seguinte: olha só, considera-se extensão do território nacional. Ó, as aeronaves e navios brasileiros, primeiro requisito. Onde quer que eles se encontrem, segundo requisito. Sob comando militarmente utilizados ou praticados por ordem legal de autoridade militar competente. Terceiro requisito: militarmente utilizados. Ainda que de propriedade privada. Olha para mim, vem, vem, vem. Olha só o que eu falo. Atento, atento, atento. Eu, a, a FAB, eu estou no avião da FAB que foi fretado, da, o avião da TAM fretado pela FAB, estou sobrevoando o espaço aéreo espanhol. Se tiver um crime militar tá lá, vai ser crime militar tá aplicando a territorialidade, porque é um território por extensão. Olha para a tela, olha para tela, olha para tela. Está aí, ó. Considera-se extensão do território. Onde quer que se encontre, ainda que de propriedade privada. Agora, olha para mim. Além disso, nós temos a situação relacionada com o quê? A questão de ser ainda aplicada a lei penal militar, ainda que não esteja em território nacional. Qual é o caso? Olha para a tela. Vai. Ó, oh, ó. Oh. É também aplicável a lei penal militar ao crime praticado. Bordo de aeronave ou navio estrangeiro desde que lugar sujeito à administração militar e o crime atente contra as ordens contra as instituições militares. Eu sempre falo isso, ó, crime militar, falando mal do exército brasileiro na, na dentro do Force One, dentro do Force One dos Estados Unidos na base aérea de Brasília. Vai ser aplicada a lei penal militar? Vai, mas não a extensão. Agora vamos para a tela. Aí vamos lá: aqui Aqui você tinha que marcar o quê? Aqui, ó. Letra C. Letra C. Fechou? Beleza? Tranquilo? Fechou? Ah! Oh! Ó! Olha para mim! Beleza? Beleza? Vai dar certo? Então vamos embora. Então tá certo. Feitas essas considerações, letra C que você tinha que marcar, olha para a tela. Vai cair uma dessa também, hein? Vai cair uma dessa. Vai cair uma dessa. 1, 2, 3, valendo! a ah, essa questão ela é fácil, mas eu quero que você veja o que podem cobrar dela. Olha para a tela aí, vai. Olha o que você tem que lembrar. Ó, A lei de processo penal militar como regra deve ser interpretada no sentido literal, usando os termos técnicos, de ser é entendido em sua acepção especial, salvo se evidentemente pregados com outra significação. Agora presta atenção aqui, ó, admite extensiva e restritiva, olha só, olha só, extensiva quando a lei é mais estrita, então eu vou colocar aqui, ó, 1, um, 1, um. restritiva 2, quando for mais amplo. atento a isso, não troque. Agora olha lá, ó, não é, porém, admissível essa interpretação, CCA defesa, pessoal do acusado... Prejudicar, alterar o curso normal do processo ou desfigurar de plano os fundamentos da acusação. Fica ligado que pode cair isso, beleza? Então, olha para mim, caiu o, o artigo 2, mas pode cair o, terceiro, o os outros aqui. Então, fica ligado nesse ponto, beleza? Fica ligado. Aplicação da lei processual penal militar e aplicação da lei penal militar vai cair na sua prova. A OCP adora, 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 adora beleza agora vai lá para a tela vai e aí você vai ver o seguinte ó além disso em caso de omissão ó aplica essa lei de processo penal comum se não tiver aplica se essa jurisprudência se não tiver usos e costumes militares se não tiver princípios gerais de direito e se não tiver analogia e aqui analogia tanto para o bem como para o mal, porque isso aqui é processo penal militar e não penal militar. No Código Penal Militar e no Código Penal Brasileiro, você sabe que aí só analogia só para beneficiar, mas aqui é Código de Processo Penal Militar. Fechou? Beleza. Tranquilo. Olha para mim. Olha para mim. Dele? Olha para a tela. Então, vamos fazer juntos. Então aqui, ó, você tinha que saber que era a letra A tranquilo, mas não podemos esquecer isso, tá bom? Ó, um com um, dois com dois, não se aplica nesses casos aqui, literal, técnico e acepção especial. Tranquilos, tranquilos, bele bele. Olha lá, olha lá. Ó, a Gessyana tá falando assim, libera esses slides, vocês querem? Vocês querem esses? Cês... Olha para mim aqui, vocês querem esse slide? Quero saber se vocês querem para a gente, para gente ver se, se... Se a gente libera. Eu quero saber se você vai querer, você vai querer mesmo? Já fez aí, já fez um print aí, já colocou a gente aí na televisão direitinho, já fez um history aí me marcando, já marcou, já fez isso? Ah, se quer e não fez isso, quer, ah, quer bater um papo, né, pô, quer bater um papo. Eu falo sempre, né, quer rir, faz me rir, pô, quer rir, faz me rir, pô. É o Tropa de Elite, moleque. Ai, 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 para com isso, pô. Para de sacanagem. Não fresca não, por favor, vai. Não fresca, não fresca, não fresca não, por favor, pô. Aí faz me ri, pô. Aí o cara não fez nem uma, uma likezinha, tal, não fez nem me marcou no Instagram. Ah, pô, fala sério. Aí o cara quer bater um papo. Ah, não. Fala sério. Quem te disse? Fala sério, fala sério. Aqueles que e é legal, hein? Aqui é ó oh, que legal. Olha, lá, presta atenção nesse ponto, hein? É, vocês que estavam aí e tal e fizeram, é um, sempre interessante, hein? Ó. É muito interessante falar isso, hein? O Flamengo empatou de 1 um a 1, um, hein? Era, era melhor a gente ter ganho, né? Mas vamos embora, vamos embora. É, Rodrigo, depois você libera então esse daí pra gente, tá? Você consegue liberar? Ele vai conseguir liberar aí, ó. The first. Então tá, fechou. Vamos pra cima. Ainda tem questão aí, hein? Ainda tem questão, eu acho, né? Tem mais uma, ó. Um, dois, três, olha aí, vamos para a última questão. Olha para a tela aí, vai. Um. Uh. Ai, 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 meus queridos, prestem atenção no negócio aqui. Vocês falam o que vai fazer, mas até agora tem cinco. Eu tô vendo aqui agora. ó. O Rodrigo, não libera. Não, esses caras aí estão de sacanagem. Estão de sacanagem. Não, não vai liberar. não Prestem atenção aqui no ponto: confissão. O que, que você precisa saber? Olha para a tela aí, vai. O que, que você precisa saber? Olha, olha lá o artigo 307 e o 308 é muito importante. Olha lá. Para que tenha valor de prova, a confissão, que a prostituta das provas, ó, tem que ser feita perante a autoridade competente, ela tem que ser livre, espontânea e expressa, tem que falar do fato principal do crime, ó. tem que ser verossímil, ou seja, tem que ser semelhante à realidade e tem que ter compatibilidade e concordância com as demais provas. Beleza? Olha só. Fica ligado nesse, ó, o silêncio do acusado não importará em confissão, beleza? Não importará na confissão. Agora presta atenção no 309, ó. Olha o 309, ó. A confissão, atentos, caiu agora na prova da PMMS. É retratável e divisível. Olha para mim aqui. Eu posso falar que eu fiz isso, depois falar, opa, eu não fiz. Ou então eu fiz em parte. Então atentos, olha lá, olha lá olha lá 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 Ó retratável e divisível. Ó, oh, quando ela for feita fora do interrogatório, ela tem que ser feita perante a pessoa, mas aí tem que ter o que a separação, né? Por isso que aqui sep é, é, interrogatórios separados. Agora olha lá, ó, oh, se houver mais de um acusado, será cada um deles é, interrogado separadamente. Beleza? tranquilos. Olha para a tela, olha para a tela, vai para mim. Então, diante dessas situações que nós fizemos aqui, ó, ó, ó tem que ser livre, espontânea, expressa. Ó, tem valor independentemente? Não. Tem valor de prova ainda que incompatível? Não. Obriga que o juiz decida em conformidade? Não. O juiz é livre, é irretratável? Não. É indivisível? Não. Então, você tinha que marcar letra. É, letra E. Meus queridos, olha para mim aqui, fica ligado nisso, beleza? Olha lá, o Richard falando assim, professor eu Falo que a banca pode cobrar sobre recurso. Não achei na plataforma do grande Tem gravado, tá? A título de conhecimento. É, os prazos, tá? Prazo de, o prazo de recurso e onde cabe, onde cabe, o recurso em sentido estrito, prazo dele, onde cabe a apelação e os prazos deles. Beleza? Eu já coloquei aí, eu já coloquei aí os artigos, beleza? Tá lá no, tá lá no meu feed, eu se não me falo, eu no, no sábado e no domingo, falei sobre isso. O, acha que vai processo, professor? Eu acho que vai cair, acho que vai cair sim. Beleza? Vamos com a gente, vamos juntos, provavelmente eu devo fazer um simulado inédito, com questões inéditas, na semana que vem para te ajudar. E na outra semana nós temos semana decisiva. Beleza? Tranquilos? Olha para a tela aí que eu quero falar algo para você. Fica ligado nesse ponto, vai. Fica ligado aí, ó, ó. O que eu tô querendo te passar nesse período agora, nesse final aqui para você, é muito importante passar. Para a gente terminar com chave de ouro, ó. Tá chegando a hora da prova. Coragem para continuar a estudar. Calma e ó, vai dar certo. Olha para mim aqui, ó. Vai dar certo. A, a Sully tá falando aqui, ó. PMGO não teve tanto prazo sim, teve prazo pra cacete. Por isso que eu fiz uma, uma live de AOC Prazo, tanto no CFO como no CFP. Então, atentos àquele lá que a gente já fez. Beleza? E eu sempre tentando ajudar vocês. Meus queridos, vamos pra cima. Um grande abraço a vocês, ó. E meia tem com gato. meia, questões inéditas que a gente pediu e ele fez. Beleza? Lá no YouTube dele, ó. Um grande abraço a todos. Fui, espero que você tenha gostado. Brasil!